lá. Não funciona. Já tá aí, Bruno. Já tomou um tiro, meu mano. Tava na boca. Não, pra bolinha pegar nela. Espera a menina tirar primeiro, pô. Que porra? Pra bolinha grudar, não tira no lugar certo. Eu vou bandeiras, não deixava. Eu queria não deixar mesmo também, não. Bau, bau, Bruno. Cadê a M10? Você dá um chico, velho. Cadê a M10? M10 não tem chico, não. Seus ruins. Seis estrelas no Beto Messi 12. Aí, mãe, você tá vendo, mano? Já matou quatro. Ah, meu, minha mira gruda no pé do cara, velho. Joga a bandeira nessa porcaria, hein. Zóides, menino. Pegou a pior arma do jogo. Pegue outra! Só um, meu. Pegar duas, não, quer ver? Ruim, horrível. Quem que é ruim? Aqui? Foi eu, né? Você ri do que? Você ri, né? Agora no CS em busca do Elite. Você sai, você vai conseguir, meu amor. Sei que você conseguirá. Tá os dois maninhos. Acho que o outro tá usando. Essa bombinha aí é nervosa, hein? Só que você ficou marcado. Não. Esses são muito bons de longa. Tem que intervir esses caras que jogam de 1 com 12. Ah, é a última fase de cada um escolhe sua arma, né? Esse desse detalhe. Na última parte que eu tava fazendo. Aí, ó. Tá, você viu? E não vale o real. Você ainda tá aí. Não tá querendo voltar. Acho que não. É uma só? Yeah. Vamos ver do que o inimigo sabe jogar.
O bicho isso aqui não vale nada. Ah, tá esperando eu bater no cara? Tá bom, já matei um já. Isso que eu ia falar, vai contar nada. Meu peito tá doendo. É o Tainarão te dando tiro. Se fosse fácil, tá lascado. Não. Meu peito também mata. Ei, meu Deus, esses caras gostam de uma Alp, viu? Pegar esse cano aqui, ó. Tá miserável aí. Pega ela, Bruno. Pega ela, Bruno. Pega ela, Bruno. Vai, Bruno. Fica de cego. Eu lembro. Ai, você gosta? Não gosta da mais, não. Gosta só na ranqueada. A Thay da capa de 12, irmão? Tá dando capa até de óptica, não? 1080. Eu vou fazer muito bom. Os dois tomam 150. Nossa, chega a dar uma pena, mano. Pena do quê? Lembrando, Lucas, a magnitude de acorda cedo, por isso você fazia live todo dia às 6 horas da manhã. Eu tô pensando nisso até agora. Nossa, eu já acordou uma hora dessa, eu lembrei. Tem que sair 4h30, né? Quantos foram essas horas? Eu não fui. Joguei junto pro lado errado. Que bosta. Matou lá atrás ainda? Hum? Ela te matou lá atrás ainda? Não. Não. Você morreu? Morri, mas morri aqui atrás. Doido, hein? Nossa, quanto tiro no beco desse cara agora. Eu tô aqui, hoje é mais um dia, né? É, hoje é mais... Ok, você tem que acordar cedo.